Esse pitbull é bravo. Será que rola de se dar bem com ele? Quem sabe o que pode acontecer, né? Olha o jeito desse pitbull, tem cara de confusão. Mas será que é de paz ou de guerra? Esse pitbull tá com uma vibe de encrenca. Será que dá para manter a paz com ele? Com essa atitude de pitbull brabo, a convivência pode ser tranquila ou cheia de perrengues. Parece que esse pitbull é osso duro de roer. Mas será que dá para tirar um lazer com ele? Esse pitbull tem um jeitão bravo, será que é de boa? Ou vai rolar umas tretas? Tá na cara que esse pitbull é durão, mas será que é de se confiar? Aparentemente esse pitbull não é de moleza, será que a vibe é de paz ou de confusão? Com essa pinta de brabo, o que será que podemos esperar desse pitbull? Tô na dúvida se esse pitbull é tranquilo ou se é daqueles que causam confusão. Só o tempo dirá. Esse pitbull é durão. Será que é de boa? O que será que pode dar ruim com ele? Mano, esse pitbull tem uma pinta de.